vim aqui para gravar um vídeo de algumas comprinhas que eu fiz na China. Na verdade, são quatro itens e eu resolvi mostrar para vocês que eu achei bem interessante a qualidade dos produtos. Um dos produtos eu até já mostrei para vocês em um outro vídeo, mas como eu comprei na mesma loja, eu tava esperando os outros itens chegarem para contar um pouquinho mais para vocês, né? O primeiro item é essa bolsa aqui. Eu já contei dela para vocês em um outro vídeo, acho que foi em dezembro. Ela foi o primeiro a chegar. Eu comprei e em uma semana ela chegou na outra. Eu paguei 10 dólares. Eu até tô com o site aqui aberto e em real hoje ela fica R$ 41, tá? Então, 10 dólares, né? E a qualidade dela é muito boa. O couro é um couro muito bom. Ela é nesse estilo saco, né? Então, ela fica bem pequenininha. Mas no que você abre aqui, abre aqui, abre aqui. Gente, ela fica uma bolsa gigante. Ela é bem grande, assim. Ela é bem larguinha. Mas no que você puxa aqui, ela fica tipo um saquinho mesmo, né? Eu achei muito bacana. Eu tô usando muito essa bolsa. Recebi ela em dezembro, levei de férias, tô usando muito. Ela veio até com um pingente aqui no, na, no, na alcinha da frente, achei muito bacana. Achei ótima a qualidade das laterais da bolsa, onde tem a alça aqui, porque eu já comprei bolsa no AliExpress, né? E as bolsas que eu comprei, o que eu não gostei da qualidade foi isso, porque a primeira coisa a arrebentar foi isso aqui. Porque o fecho onde gruda é muito fininho, então a costura, né? Então logo caiu. E aqui não, gente, é tudo isso aqui costurado, então não cai. Achei bem bacana. Ela tem um fundo, ó, um fundo já bem assim estruturado, sabe? Então não tem aquela coisa de ceder nem nada. Realmente é muito bacana. Ela tem um bolso dentro, ele não tem zíper. Ela tem dois bolsos dentro, de um lado é um bolso com zíper aqui. E do outro lado ela tem mais dois bolsinhos. Então é bem legal você colocar uma chave, colocar um chiclete, colocar o celular, assim, para não se perder. Eu achei bem bacana, é uma bolsa bem bonitinha e tá bem alta essas bolsas sacos, né? Então por R$ 40 você não acha aqui no Brasil e veio muito rápido. Ela também tem outras cores disponíveis. Até pensei em comprar caramelo também, porque eu adorei, não sei. Então, esse aqui é o primeiro item, que foi o primeiro a chegar, acho que demorou uma semana mais ou menos para chegar, e eu gostei bastante. A loja que eu comprei, né, antes de falar todos os itens, nem falar a loja, foi na loja Tom Top. É www.tomtop.com. E ele é igual ao AliExpress, né? Vem da China, tudo mais. E você pode comprar com boleto bancário, com cartão de crédito, é bem bacana. É só você saber pesquisar, né? Itens que eu acho legal de você colocar lá na busca. Primeiro, já coloca em real, então é só você mudar a moeda lá para real. Muda também a linguagem do site para português. E também clica no, na opção de frete grátis. Porque senão, além do preço que você vê, eles vão cobrar a postagem da China para o Brasil. Então é mais fácil você já clicar no, na opção para vir com frete grátis, né? Quais são os produtos que têm frete grátis? Bom, então deixa eu mostrar os últimos três para. Esses aqui, ó, chegaram na semana passada, na semana retrasada, só que eu não tinha conseguido gravar o vídeo ainda. Ele veio todos juntos nessa sacolinha aqui. A sacolinha é toda com aquelas bolinhas que estouram por dentro. Então, assim, é bem empacotado, bem certinho. E são três itens, né? São dois itens de maquiagem, deixa eu mostrar pra vocês. Um deles é uma paleta. Eu sempre quis uma paleta dessa e lá no site tem várias. Eu quero comprar outras também. E ela vem numa caixinha e tudo mais, eu quero guardar. E essa aqui é uma paleta de corretivos, tá? Ela vem até com uma plaquinha aqui pra proteger bem. E ó, até então bem bacana. O que eu mais gostei é que além de eu conseguir usar o corretivo, eu também vou poder usar essas partes mais claras pra fazer aquele pontinho de luz aqui no canto. Do côncavo. Eu também consigo usar esses mais escuros aqui pra fazer o contorno. Ó, e ele tem uma qualidade bem boa de pigmentação. Achei bem bacana, assim. Até já testei na pele, ficou bem legal. Ele cobre super bem e ele é em creme. Então, assim, eu achei bem bacana. Ele vem um rosinha aqui, um verde, vem um branquinho e aqui vem algumas cores um pouco mais escuras, que seria ideal para pele negra, né? Para pele escura. Mas como eu falei pra vocês, eu tô pensando em usar ele como bronzer daí. Achei muito bacana, tava louco. E ele custou, gente, R$ 8. R$ 8. Eu achei muito barato, achei muito barato. Nossa, eu acho que foi uns dois,
2 e pouco dólares, assim. Mas eu tô olhando aqui no site hoje, neste exato momento. Eu tô gravando esse vídeo na sexta-feira, dia 12 ou 13 de fevereiro, né? E eu até vou deixar todos os links, porque todos os produtos ainda tem disponível. Então eu vou deixar aqui no box de informações. É só você clicar aqui embaixo do vídeo em mais e você vai ter os links. E aí eu tô olhando aqui no computador, ele tá R$ 8. Então tá muito barato, gente. E vem com a postagem grátis pro Brasil. Então é muito legal. R$ 8, gente, você pode usar como corretivo, bronzer. Muito legal. Até como sombra mesmo, né? Bom, um outro item também de maquiagem que eu tava louca, e eu até tava comprando alguns individuais aqui no Brasil, mas é muito caro, é um kit de pincéis, pra maquiagem. Esse vem 32 pincéis, então é muita coisa, muita, muita, muita coisa. Olha isso, é tipo profissa mesmo, sabe? É muito legal. Eu tenho até que aprender a usar, porque eu não sou muito boa em maquiagem, mas eu tenho muita curiosidade. Eu gosto de maquiagem, eu gosto de estar bonita e tudo mais. Então eu quero muito aprender a usar e com certeza ele vai me ajudar bastante. Deixa eu. Ele vem vários, gente. Ele vem. Só pra sobrancelha, ele vem dois tipos. Ele vem dois. Nossa, ele tem vários pros olhos. Só de esponjinha também tem dois tipos. Tem vários. E assim, eu comprei pra base, eu comprei pro pó, eu comprei pro blush. Mas eu queria um pra esfumar, eu queria um pra passar bronzer, eu queria vários tipos, né? Então eu tava assim, muito atrás desses pincéis. Vou pegar um aqui pra mostrar pra vocês. A cerda, gente, é super macia. E ó, você puxa e não sai cerda. Não sai cerda nenhuma, né? Então assim, eu comprei um tempo atrás um da Vult pra pó e eu paguei R$ 39 na farmácia. E esse kit aqui com 32 pincéis, hoje no site tá R$ 47. Então assim, não é barato, não é barato você pagar R$ 47 num kit de pincéis, eu não acho barato. Mas se você for pensar no que eu paguei um da Vult por R$ 39, tá de graça, gente, porque você compra um pincel por R$ 47 e vem 31 de brinde. Ele é bem fechadinho aqui, então não é aquele pincel que logo vai estar afrouxando, vai estar caindo e tudo mais, ó. Ele é bem preso. As cerdas, gente, não sai, ó. Você puxa, não sai cerda na mão, que acontece com muitos daqueles pincéis bem frajutinhas. E as cerdas, gente, são maravilhosas. Só preciso realmente aprender a usar, mas assim, vou me jogar nos vídeos no YouTube para aprender a usar. Tô louca pra usar. A embalagem também, o estojo, gente, é muito bacana. E olha só, esse aqui é aquele língua de gato, né? Esse aqui eu tenho um que eu comprei da Avon também. Faz muito tempo que eu comprei e eu acho que eu paguei uns 20 e poucos reais nesse pincel. E agora veio mais um língua de gato. Eu gosto pra passar base. E também tem vários, assim, ó, tem esses assim, ó, menorzinhos, pequenininhos. Esse aqui eu acho que dá pra sombra. Não sei, gente, eu tenho como falar, falei pra vocês aprender a usar, mas eu acho que esse aqui dá pra fazer sombra até esfumar. Mas assim, eu até ia comprar um jogo menor. Eu ia comprar um jogo menor, só que assim, tem vários tamanhos, tem de 6, de 12, de 24. Só que a diferença de preço é pequena. Daí eu pensei, ah, eu vou comprar o maior de todos, porque uma coisa eu dou alguns pincéis pra minha irmã, pra minha cunhada, porque elas também amam maquiagem, eu sei que elas vão usar. E daí é que se, sei lá, vocês têm uns 4 pincéis que dá pra esfumar, eu fico com um, dois e dou o restante, né? E compartilho. Eu acho muito bacana. Então, ó. Esses aqui são aqueles que eu falei pra vocês que é com esponjinha. Tem dois com esponjinha. Tem de sobrancelha. O de sobrancelha eu também adorei, porque ele é bem forte, ó. Tem esse aqui que é só um, como se fosse de rímel, sabe? E esse daqui, ele vem a escovinha mesmo. De um lado vem um pentinho, do outro lado vem uma escovinha. Muito bacana, muito bacana. E o estojo, gente, é lindo. Ele é de couro, tá? Então, assim, é perfeito, ele fica bem compacto. Aqui, gente, cabe 32 pincéis. Então, se você quer levar pra viajar, coisas do tipo, né? É muito legal, vem com a cordinha. Ele é de corinho, gente. Eu adorei por ele ser de corinho, então é fácil de limpar e tudo mais, né? Muito bacana. Olha esse que legal. Ele é bem grandão, ó. E, gente, assim, eu tô apaixonada pela cerda dele porque são cerdas que não caem. Então, é muito, muito, muito boa a qualidade. Eu vou deixar o link aqui embaixo também pra você acessar e você conhecer. Tem outras cores de cabinho. Eu decidi pegar essa, assim, uma begezinha, né, que eu achei bem bacana. Mas eu vou deixar o link aqui embaixo pra você ir lá e conferir. E esse, ele não é de maquiagem, não é pra mim nem nada. É pro Jack, que é o meu cachorrinho, né? Que é uma garrafinha.
pra você levar para passear. Então você leva a garrafinha assim, ó, vem até com a alcinha para você poder segurar bem no braço quando você estiver passeando com seu cachorrinho. Bom, e daí você tá passando com o cachorrinho, ele quer beber água, você só pega a garrafinha que vai estar cheia, é claro, e levanta assim. E esse corpinho aqui da garrafa vira um bebedor pro cachorrinho, muito bacana, né? E daí o que acontece? Ali, não sei se vocês estão vendo, ele tem um pininho, ó. Aquele pininho ali, no que você força a garrafinha para trás, ele faz a água sair. Então, quando você volta, o pininho não vai estar encostando e daí vai ficar com o biquinho fechado. Então, só abre mesmo para a água sair quando você joga bem lá para trás que o pininho entra na boquinha aqui da garrafa. Então, bem bacana, eu comprei a cor azul porque, né, o meu é um machinho, mas tem a opção rosa também. Tava louco por uma garrafinha dessa. E eu paguei, gente, R$21,95. Então, R$21,95 eu achei um preço bem bacana, bem legal. E, ai, tô louca pra usar com ele. A gente levava a garrafinha normal, né? E daí a gente tinha que ficar abaixando assim e ele bebia. Mas ia muita água fora, e desse jeito não. Então, achei bem bacana, bem legal pra mim usar com o Jack. Bom, gente, então foi isso. Essas foram as minhas comprinhas. Eu vou deixar o link do site e o link de todos os produtos aqui no box de informações pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de clicar em gostei, porque daí eu vou saber que vocês gostam desse tipo de vídeo e eu vou gravar, porque eu sempre compro coisas assim na China e tudo mais. Esse site, inclusive, eu adorei e hoje até tenho alguns produtos em mente que eu quero comprar novamente, umas capinhas para celular, até porque essa minha capinha aqui para celular que eu tenho há muito, muito, muito tempo, ela tá super velhinha, acho que faz um ano e meio mais ou menos que eu tenho essa capinha, eu também comprei na China. E, gente, olha só como ela é boa. Até hoje ela não descola, não gruda e ela protege muito o celular. Ela já até quebrou desse ladinho aqui, ó, que eu dei uma, deixei o celular cair uma vez, mas antes a capinha do que o celular, né? Então, assim, eu acho que tem alguns produtos que realmente valem a pena. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo e que Deus te abençoe. Tchau!